Aí, saudade do cachorro Suel. Vamos pra rua? Hã? Vamos? Saudadinho, cachorrinho Suel. Vem cá. Vai pegar sua cordinha pra gente ir pra rua passear. Vai, saudadinho, vem. Vem, saudadinho, cachorrinho Suel. Saudadinho, cachorrinho Suel. Tá afim de ir pra rua comigo? Tá, saudade? Tá afim de ir pra rua? Hã? Vamos jogar o lixo? Vamos? Cadê aquela cordinha? Cadê? Ah, vem cá. Cadê o ursinho? Vai pegar o ursinho, vai. Pega o ursinho. Traz aí o ursinho. Conseguiu achar o ursinho, não? Hã? Ursinho. Cadê o ursinho do saudade? Vamos lá ver o ursinho onde tá? Vamos pegar o ursinho, vamos? Cadê o ursinho? Ali o ursinho, ali, ó. O ursinho aqui, cara, tá lá no canto o ursinho lá, ó. E aqui quem tá aqui? Dona Xerrizinha. Dona Xerri. Ô, Dona Xerri. Já amanheceu, Dona Xerri. A senhora não vai levantar, não? Levanta, Dona Xerri. Tá na hora de correr. Tá na hora de sair pra fazer a sua caminhada matinal. Dona Xerrizinha, Dona Xerrizinha. É, Dona Xerrizinha. Achou o sim, né? É o sim? Gente, achou o sim. Vamos brincar com esse ursinho aí, vamos? Hã? Vamos brincar com esse ursinho? Vamos brincar com esse ursinho? Dá esse ursinho aí pra eu, dá? Dá pra mim? Eu posso pegar o ursinho pra mim brincar? Pode? Não? Não pode pegar o ursinho, não. Ai, que isso, que violência. Nossa, que violença. Que isso. Isso é agressão, olha.